searching for a comet, just a crumb. This world I wanted beckons to come, and if I had a little fragment, I could wait. E aí, galera do Jiu-Jitsu Classic, é Diego mais uma vez. E hoje a gente tá gravando aqui um vlog. Hoje é dia de seminário do nosso mestre do Rio de Janeiro. E ele vai estar na cidade de Belém pra dar um aulão aí pra galera. E a gente vai pra lá pra esse treino, pra esse seminário. A gente tá saindo da nossa cidade agora, uma horinha de viagem. E a gente vai fazendo esse vlog aí, mostrando os acontecimentos aí, beleza? Então acompanha a gente aí que o vídeo vai ser bem legal. Tô aqui junto com meu irmão aí, ó, o Mala. Fala um alô aí pra galera, Mala. E aí, galera? Dirigindo aqui, tem que estar concentrado. Com certeza. Então é isso aí. A gente vai lá fazer esse seminário. Eu vou cobrir o seminário aí, não vou poder participar, mas vou estar lá olhando, fazendo parte do treino, beleza? Então, em breve a gente vê mais coisas aí. Valeu! Os! Chegamos aqui em Belém, estamos procurando agora aqui o local do seminário. Olhando aqui no mapinha aqui, ó, a gente tem que chegar aqui nesse líder aqui, ó. Só que a gente não sabe bem onde é, a gente vai procurar aqui. Daqui a pouco a gente chega lá. Os para vocês aí, valeu? Vamos. Cause it's you and me against the world now. Mas estão aqui hoje, mesmo com todo
todas as dificuldades para que merecido. Easy, you know it. With all the distance between us, somehow I hold you the closest. Drifting slow, you're on my mind, girl, you should know. Only with you at home, your voice is full of melodies only God could compose. I wonder, is it worth it with all the cracks that you see? You see potential with all of this heavy baggage I... Love ain't picture perfect, portraits with my ex portrays it. Coming back from LA like I wasted my time. I turn into someone different, regret all in my mind. I cut connections, I learned some lessons, all of this for your protection. Wish I was the person that you see in your eyes. I told you my deepest flaws, I've been changing for the better. So when I look into this mirror, I see someone familiar. Your friends say I ain't worth it, they're dressed. Terminamos o seminário agora, estava em reunião com o nosso mestre. Foi um seminário muito produtivo, muitas posições legais. E tivemos uma reunião com ele para estruturar a nossa equipe, para estruturar a nossa filiação com ele. E teve muita coisa boa para a gente, tenho certeza que vai ajudar bastante na nossa evolução. Em breve a gente vai estar ajeitando tudo e a gente vai estar divulgando melhor. Então foi muito bom, é sempre bom adquirir conhecimento. E a gente... está sempre em busca de conhecimento, é isso que a gente sempre deixa para vocês aí, que vocês sempre tem que buscar esse conhecimento, sempre tem que ir atrás, nunca ficar ali relaxado. E é isso aí, a gente está agora procurando um lugar para almoçar aqui e depois voltar para casa, pegar a estrada novamente. Valeu, osso!